meninas, vim aqui contar pra vocês que eu comecei meu tratamento com o Lamy Hair e já tô amando esse suplemento. O que ele promete? Crescimento acelerado em até 3 vezes, unhas mais fortes e ainda reduz linhas finas. Ou seja, é bom pra pele e pro cabelo. Já comecei meu tratamento e já tirei a foto do antes. Depois vou vir aqui mostrar meu resultado final pra vocês. E meninas, vim aqui contar pra vocês como tá sendo a minha experiência com o Lamy Hair. Após 2 semanas de uso, nas 2 semanas eu já consegui perceber como a minha queda diminuiu. O brilho do cabelo tá sendo outro. Então, vim dar um feedback pra vocês sobre esse suplemento milagroso. E daqui 1 mês vou vir contar mais novidades ainda.